defender mais, claramente mais. A bola está na formação leonina com Paulinho a agitar a bola para Esgaio. Estava desenquadrado, perde a bola para Zague. Vai para a lateral esquerda, bate com a bola a Flor da Relva, sobra já para Paulinho. Recepciona, agradece, dá a bola para o meio. Atenção ao Sporting, a bola para Pedro Gonçalves. Atirou, está! Pedro Gonçalves! Abana a rede, Marco Leão! Grita! Grita que a bola é do Sporting, do campeão nacional! Gol! Do Sporting, é de Pedro Gonçalves, ele que andava afastado das redes contrárias e do nada Nuno Braga agita a maga de Pedro Silva, está feito o primeiro. Bom, enfim, uma seca de 9 jogos, foram 9 sem marcar com a camisola do Sporting. Um belo golo de Pedro Gonçalves ali em zona frontal, recebe o passe, teve espaço para armar o remate, fez só o lance o guarda-redes, mas não conseguiu impedir que a bola entrasse na baliza. É o 5º golo no campeonato para o camisola 28 do Sporting. Está aberto o marcador no estádio do... E, portanto, um jogo que o Sporting, a partir de determinada altura, sobretudo a partir do golo, passou a dominar, porque passou a não ter que se preocupar muito com os 30 metros que defende. É para o ataque a equipa tem jogado. E aí está o segundo! Daniel Bragança! Numa jogada à direita de Pablo Sarabia! Sporting aumenta! Grita! Grita que é do Leão! É verde e branco em Vizela! Trabalhos de excelência de Paulo Sarabia à direita. A bola foi para a zona de finalização. Apareceu na zona de tiro. Daniel Bragança atirou com estilo para o fundo da baliza de Pedro Silva, fazendo o segundo. Nuno Braga a combinar bem com a Nuno Santos, a Daniel Bragança, e depois a rematar a bola. Ainda sofre um desvio no homem do Vizela e acaba por ser indefensável para o guarda-redes da equipa da casa. Momento para Daniel Bragança afastar a equipa do Sporting do Vizela no marcador. E é só rodar o botãozinho para...